E ela se macaca, eu vou ficar em trato do lavado. Ai, que não quer que olha quem é essa amiga minha sai. Ó, Mané. Oi. Música que eu vou me embora que ela não quer mais amar. Sabato, sabato, sabatiano.
importante que eu, que caiu da cadeira. Ah, mas tá, mas tá. Olá, pessoal! Tá tudo bem disposto? Sim! Então o que é que vocês estão a fazer aqui, hein? A fazer piada! A fazer piada também, eu e vocês? Vocês vieram aqui para cantar com a chinelinha. Ah! Olha, eu também, se consegui casar com a chinelinha, vocês não fazem uma ideia. Vamos todos cozinhar com o próximo fim de semana. Vamos aos jardins zoológicos todos. Você paga? Ah, eu pago. Se eu consegui casar com a chinelinha, eu pago. Vamos todos contar até três para eu pôr o meu músculo rotativo a funcionar. Vá lá. Oh. Um, dois, três. Olha para isto. Até para... Parece uma fartura. É coitado, e agora coitado. Agora para voltar ao normal é que é pior. Temos que contar até sete. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu gosto muito de passear nas hortas. Assim é onde nasce o comer das pessoas. Ali, a semear as batatas, a semear as couves. Ah, mas onde eu gosto de estar é na lama para me escolher. Na lama! Ai, que chamou-me porco. Chamou. Oh. Então o que é que tem? Não é preciso ofender. Que é que os porcos? Olha, sabes uma coisa? Não, não queres casar comigo, pois? Não, não. Então vamos embora, pronto. Olha, Danilo. Olha, moça que acabou de ir embora, olha esta. Não queres casar? Não. Eu Minha Estrelinha,
essas cores todas, parece a nossa seleção nacional. E gostas de passear, Pedro? Eu gostava muito era de casar contigo. Sim, tens de procurar se gostas de passear, Pedro. Eu vou te dizer, ó, eu gosto muito de passear. Pela casa. Pela casa? Sim, que eu nunca saio de casa. Olha, gosto muito de passear pelos quartos. Pelos corredores. Escada acima, escada abaixo. Casar comigo ou não quer?
Calma, o que houve? Antes que eu sou alérgica! Eu sou completamente alérgica! Ai, é, é. Já não vai ter trabalho! Mas aqui não há palha nenhuma! Então eu só ouvi falar em palha! É, olha, esta chiquinha! Não posso passar contigo! Agora, então vamos lá ver uma coisa! Muito silêncio! Muito silêncio, olha lá! Então nem queres casar comigo, dá-me um beijinho! Ai, querido! Uma beijoca! Uma beijoca? O que é isso? Olha, eu vim de beija! Beija! Ah, tu já vês? Dá-me um kissinho, kissinho, kissinho. Não! Tu sabes o que é um kissinho, não estás a dizer nada. Eu já sei o que é que queres. Vocês sabem o que é um kissinho? Não! Não sabem? É um beijo em inglês. Não, não, não. Para todos, olha assim. Ô, Chinelinha! Sim! Olha, eu acho que se você não conseguir casar agora, é melhor ir para a sapataria. Eu vou tentar novamente! Quem quer casar com esta Chinelinha que é tão linda? Olá a todos!
Calma, calma. Tá de carro. Vamos lá, vamos lá. Um, dois, três. Ô, Chinelli, peraí, peraí. Chinelli. Agora fiquei aqui. Me ajuda aqui. Olha, vem cá. Olha, faz como no cinema, em câmera lenta. Não, câmera lenta. É, assim tipo o Manuel de Oliveira. Vamos devagarinho. Vamos lá. A gente agora devagarinho, tá? Um. Alguém já colocou a chinelinha na hora do casamento? Quem tá com a chinelinha? É você? Peraí. Não tem? Deixa eu ver o pé. Cadê? Não, não é. Ah! Olha aí! Palmas pra nós! Aê! Não se importa de bater mais palmas, foi longe, cara! De festa, cantam as nossas almas.